Ah, pronto, ó, ficou bem bonito, eu gostei Você gostou, Denguzi? Nossa, tá na moda, uhum. tá, tá na moda isso Eu daqui. sou... O <gasps> que que você fez? <music> Fala galera, o faledro dessa vez para o vídeo pra vocês. Muito divertido de nova aventura. Essa série que vocês vão programar, então já vai deixando aí o seu beijo no like, beleza? E hoje estamos aqui para fazer várias coisas muito legais. Ah, então aproveitando, segue no Twitter também, no Instagram, que tô aparecendo aí na tela. E de, Dengoso! Mata o passarinho! Mata o passarinho! Tem uma pessoa tacando pedra em mim! Eu não sou um passarinho! O passarinho tá grande! Meu Deus do céu, você tá com. Eu vou atacar você, velho. Não consegue? Ô, Dengoso. Oi. Por que você tá tirando pedra em mim? Sou eu, Nitro. Ah, porque você é um passarinho, quer derrubar o passarinho. Não. Só você já tá no chão. Não, não tem. Que passarinho? que Onde eu sou um passarinho? Tá doido? É, nunca nem vi. Nunca nem vi passarinho? Não, tô brincando, Dengoso. Saca só, Dengoso. Eu. Ah. Não atira pedra por favor, Negozo. Beleza. Ô, Negozo, olha só. No último episódio, nós fizemos uma. Não, nós não, na verdade, eu, né? Fiz essa asa bonitona aqui pra gente conseguir, bem, subir as coisas, né? Escalar, voar um pouco. Porque, eu não sei se você sabe, mas ela, tipo, não é voo infinito, sabe? Ela voa só um pouquinho só. Ah, entendi. Ai, não atira em mim, não, rapaz. Ela dá 46. Esses flapping. Entendeu? É, ela, ela. Ah tá, ela é maneira, hein? Porque, tipo, você pode fazer o 46, tu tutu tu, é, tu, é, é verdade, é verdade. Ô, gente, olha só, se você não, não viu o vídeo que a gente fez essa asa aqui, vai estar tá aparecendo aí no card e também vai estar tá na descrição do vídeo. E também vai estar tá no canal, né? Só você ver que foi esse que a gente lançou. E de hoje hum. a gente veio aqui pra fazer uma máquina de herói. Caramba! Isso é cê... uma máquina de herói. É uma máquina que fabrica herói. Tipo assim, a gente só precisa ah. dos recursos. Mas com ela a gente caf... crafita herói, dengoso. É tipo, é tipo o acelerador de partícula do Flash? Não é mais ou menos, dengoso. Ela meio que serve pra gente só craftar e dá pra craftar. Todo herói e tem uma máquina uhum. também que é de vilão que se chama é, vilão maker, né? Que no caso, para fazer vilão. Então, por enquanto, a gente vai fazer só herói, que no caso, bem, é muito legal. Porque eu, eu sou muito fã de herói. Inclusive, Dengoso, qual que é o seu herói favorito? Meu herói favorito, eu vou falar pra você, que é o Flash. você deve falar, não, ele é favorito só porque tem a série do Flash, não, mas não é isso não. Meu favorito é o Flash, porque eu quando via... É, Liga da Justiça, quando eu era pequenininho eu ficava correndo igual ele, só que eu não oh, conseguia Falar para você que o meu herói Favorito é o Homem de Ferro Sabia? É, o Homem de Ferro, ele é o meu favorito da Marvel, né Porque ele é rico, na Red não, o meu favorito da Marvel É o Homem-Aranha Homem Ah, o Homem-Aranha também é legal, hein Mas, o, hum. eu não sei, eu não sei porque Eu, eu gosto muito do Homem de Ferro porque Que é o Homem de Ferro, não, nem, não tem motivo pra gostar dele, né é, né, porque ele chega assim e fala assim Ah, usa minha armadura, tá bom? E Aí você só. vai... <laughs> Inclusive, o herói que eu quero virar aqui Vai ser o homem Calma, é, é, é que escreve Iron Iron Man Eu quero fazer uma das armaduras do Homem de Ferro Pra mim virar o Homem de Ferro Não vai ser hoje, porque senão o vídeo vai ficar muito grande Mas, eu quero virar Homem de Ferro, Dengoso E você vai querer virar o um Flash? Eu vou querer virar o um Flash, sair voando Não, não querer virar o Flash não não, é que voando que eu falo, tipo, na velocidade, tipo, tão rápida que eu vou sair voando, entendeu? Ah, tá. Mas aí, eu, eu, eu vou falar pra você que eu não, não vou querer virar o Flash, não. Ah, inclusive o Flash vai... Sabe, tra... por Sabe por quê? Por quê? Porque a gente tem um amigo já que é o Flash. Ah, é verdade, é verdade, é verdade, o cara-cara, cara, né? Ô, oh, é, cara... inclusive agora vai sair um filme da Liga da Justiça, né, daqui uns dias, né, Dengoso? Sim, vai sair quatro dias antes do meu aniversário, sabia? Nossa! E pelo amor de Deus, eu queria muito assistir. Na verdade, eu vou assistir, só que um pouquinho depois, né? Porque eu tô no Japão, né? E, e eu vou. É... Se eu for assistir o filme, vai ser. Dá até Flash this! Eu acho. <risos> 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 né? É, é, então, né? Então vai ser muito legal esse filme, eu acho que o pessoal tudo vai querer assistir, né? Porque Flash, é, na verdade, Liga da Justiça em si é muito top, pelo amor de Deus. Sim, sim, e vai ter o Batman, hum. o Flash, a Mulher Maravilha, o Aquaman e o Cyborg. O Cyborg é o que eu menos gosto, mas tá. Ah, eu gosto muito do Batman, nosso, o Batman não tem que falar. O Batman é o mais legal de todos. É, é, é ele é bem maneiro também. Uhum. E, e tem gente que não gosta do Batman, tipo o nosso amigo Gui, porque ele fala, ai, o Batman não tem poder, porque, ai, o Batman é ruim porque ele não tem poder. Ah, no... Ele tem poder sim. É, qual que é o poder dele? é rico. Então, é, é, é. Então, os melhores, na minha opinião, é os que não tem poder. Tipo, mas eu acho que o mais top para mim é o Homem de Ferro, porque ele não, também não tem poder, se for pensar, né? Mas ele criou o poder dele. Exatamente. Ele, ele é tipo. É, por mim, para mim, ele é o mais top do que até o. O Batman. Por causa disso. Porque ele mesmo criou o poder dele, tá ligado? É muito top. Uhum, sim. Né? Mas, tipo, não foi por querer, né? Foi por... Tipo. Ele meio que por alguma casa explodiu o negócio lá, ele teve que ficar com aquele é, negócio no peito dele e tudo mais. Uhum. Aí... Ele teve que ficar, aí ele foi criar a armadura dele, porque ele... antigamente o Homem uhum. de Ferro ele era meio que mal, entre aspas, né? Por quê? Porque antes ele ficava fazendo máquinas é, malignas essas coisas, né? pra, pra pessoa explodir os lugares. Eu não verdade dessa não, mas. Não, coisa, tá, né? coisa de guerra, ele era provedor de arma de guerra. Ah, sim, ele, ele fazia míssel, míssel, míssel pra guerra e tudo mais, é, mas ele não então. era mal. Ah. Aqui ele queria arrecadar dinheiro, né? É, mas isso daí ser mal, né? Se for pensar, né? Na verdade, é, não sei, eu não sei. Será que é mal? Você considera mal, Denguzo? Ah, eu não considero mal, considero um, um empreendedor. Um empreendedor, tudo bem. O, o de Ferro ele era um cara empreendedor, empreendedor. -usástico. Ó, agora que eu pensei. Como é que o Homem de Ferro consegue ganhar dinheiro hoje em dia, né? Porque, pensa, hoje em dia ele não, não faz mais essas armas. Ah, mas ele é o Homem de Ferro, entendeu? Ele não precisa pagar a comida do restaurante, ah. ele não precisa de nada. É, tipo, também... imagina só, você tem um restaurante. Hum. Aí vem um cara que é o Homem de Ferro e vem comer no seu restaurante. Você, você deixaria, tipo, ele pagar? Eu não. É, pra que ele ia pagar? É verdade, agora que eu pensei... É, não, é verdade, eu falar assim, pode comer à vontade aí, Homem de Ferro. Eu Homem de Ferro, eu vou dar até aqui sei lá prego para ele o que, que será que ele come só prego é porque ele é homem de ferro não ah, eu tá pensando agora degoso onde que eu poderia colocar essa essa minha máquina deixa eu ver uma coisa Acho que... hum, olha, eu acho que você pode colocar num lugar bem legal. Muito muito maneiro. Hum, eu tive uma ideia. A gente hum. poderia outro dia criar uma sala para colocar isso aqui. Porque eu tô pensando em fazer umas reformas aqui, gente. Agora que eu tô me asa, eu posso fazer. É, posso mostrar para vocês, né? No caso, eu queria. Fazer umas construções dentro dessa montanha que Queria quebrar aqui na frente e construir uma espécie de escada ou elevador. Algo do tipo. Pra gente subir aqui. E nos andares vão as coisas. Sabe? Tipo, nosso quarto. Porque eu decidi, eu que tava falando esses dias. E a gente decidiu. Que não ia ser muito bom a gente colocar isso aqui como quarto, né? Então isso aqui vai ser tipo uma sala de baú. Que ainda vou melhorar, não tá 100% ainda. Mas com o tempo a gente vai melhorando. Vai ser uma coisa muito, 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 muito legal. E dentro da montanha vai ser a nossa casa. O duro que vai ser muito difícil de eu criar isso aqui. Mas eu espero que todo mundo apoie. Tá. Ó. Oh, minha... O importante, Nidra, é que vai ficar super épico. Só que é o seguinte. Oi. Coloca aqui, ó. Ah, aí. Hum, calma, denguzo. É. Olha, eu deixo um vídeo te mostrar uma coisa pra ver se você acha melhor colocar aqui. Vem cá, me segue. Vem cá. Tô te seguindo. Tudo bem, tudo bem. Duro, que é. Você não acha meio longe, não? Hum, não, aqui é meio que o laboratório, não sei se você sabe. Mas é, ah. é de dinossauro. Ah. Ah, eu tava pensando, denguzo, E a gente tirar isso aqui e colocar a máquina de herói aqui. Pera aí, vamos, vamos tirar. Pera aí, você, você, você disse. Ai! Dinossauro? É, não, não, dinossauro. Ai, meu Deus do céu. Que que tem que falar de dinossauro? Não, você falou de dinossauro. Eu falei de dinossauro, o que, que tem? Não, nada não. Ah, tudo bem. Te dá um tiro, hein? Eu entendi a referência, hein? Ele tá falando do Loki, ele tá falando é do beleza. Loki. É... <laughs> oh, essa máquina aqui é inquebrável, ela não quebra. Ah, quebrou. Quando eu falo que é inquebrável, ela quebra, né? Beleza, entendi então. Ah, pronto, ó, ficou bem bonito, eu gostei. Você gostou, Denguzo? Nossa, tá na moto, uh -huh. tá na moto. Eu daqui. sou. O <laughs> que, que você fez? Eu cliquei, ela liga. <laughs> Olha, eu vou clicar, vou vai, clicar vai clicar. Vou clicar. Tchau, nossa, olha é. que legal, tipo. Nossa, que massa tem gozo. E eu acho que, tipo assim, a única coisa que eu não gostei é que não tá combinando muito bem. Por quê? Porque a máquina ela é preta e o cenário aqui é tudo branco. Eu poderia tentar mudar pra colocar alguma coisa mais. Hum. Mais herói, né? Bem, isso aí eu vejo pra outro dia. Porque. Ou será que eu vejo agora? Pera, deixa eu ver uma coisa. Eu queria colocar alguma cor, tipo, amarelo e vermelho. O que, que você acha que é a cor de herói, né? Amarelo e vermelho? Por que, por que isso é uma cor de herói? É, porque tem, tem, ó, <laughs> Não Vou te mostrar sentido. uma coisa. O, acho que o uhum. maior ícone de herói é o Superman, né? E o Superman, qual que são as cores da roupa dele? Você sabe? Azul e vermelho. Do símbolo dele, quer dizer. Ah, do símbolo dele é vermelho e amarelo, mas tipo, o azul e vermelho é porque ele representa os Estados Unidos. Hum. Entendeu? E, então. Ah, o homem de ferro é vermelho e amarelo, eu gosto do homem de ferro. Podia ser essa cor mesmo. O duro que eu não sei se eu tenho é vidro. Não, vidro eu tenho, só que eu não, não sei se eu tenho é tinta para isso. Deixa eu ver nos baús se eu consigo. Se eu tenho alguma coisa aqui. Pera, eu vou precisar de vermelho lã? e amarelo. É, não, lã não. É preciso de negócio. É. Cola mesmo? Corante. É, corante, corante, corante. Então vamos fazer o seguinte, gente, olha só. Eu e o Dengoso, a gente vai dar um jeito pra gente pegar esses corantes, pra gente dar uma decorada ali. E aí a gente já volta, beleza? Então, gente, olha só, a gente conseguiu algumas flores aqui e também eu fiz alguns vidros, né? Esquentei algumas areias. E, bem, gente, olha só. Vamos lá pegar os ossos que a gente precisa pra gente, no caso, fazer isso aqui funcionar. Calma, aí você pensa. Ai, o que você tá falando? Tá falando bobagem? Não, não. Eu vou ensinar vocês uma coisa aqui que eu tô ligado que funciona, gente. Olha só. Se a gente pegar esse osso aqui e transformar em bonimil, Denguzo, é... Inclusive, é Denguzo, o uhum. que você tá fazendo? Ah, então. É... Aí a gente coloca na base da, dessa planta, tem que ser a planta grande, Denguzo. E aí ela uhum. vai tirando flor, entendeu? Sério? Eu não sabia dessa, não. Então, e aí ela vai tirando e isso aqui. É tipo uma farm infinita. O bom dessas flor é, roseiras aqui que tem algumas ali, ó. Não sei se vocês estão vendo, mas tem algumas ali, ó. Por ali. Eu vou lá pegar. Não, não, não precisa, não precisa. Não precisa, não precisa. Dengoso, Acho que tem infinito aqui, Dengoso. Ó, saca só isso aqui. Olha quanto vermelho eu consegui pegar. Então, é, é, essa. Você sabe que dá dois, né? Dá dois? Acho que dá dois. Calma aí, calma, deixa eu ver. Eu tenho 29. Ah, não, dá só um, só, Dengoso. Dá só um? É, dá só um. É que eu tô ficando muito rápido, ó. Aqui, ó. Ô, oh, caramba! Ó, oh, agora a gente tem muita flor, hein? Olha só, vamos fazer o seguinte: ó, deixa eu pegar, ficar só uma comigo, só, porque eu preciso só de uma pra fazer isso aqui funcionar. Tá, fica com essa daqui e fazer tudo virar esse negócio aqui. Certo? E aí, a gente precisa, é, pra fazer vidro colorido, se eu não me engano. Não, a gente nem vai precisar de tanto corante sem dengozo. Calma aí, vamos fazer. você fez muito, né? É, eu fiz, eu fiz muito, nem precisava de tanto assim. É só colocar um no meio só, eu esqueci disso. Pera, vamos aqui agora rodar isso aqui. E fiz 16 de cada, dengoso. Qualquer coisa faz o seguinte, Dingoso. Pega areia e tenta fazer. É... É, fazer vidro. Por favor. Se puder. Vidro? É. Vou, eu vou lá pegar areia. Tudo bem, tudo bem. Vai lá pegar areia, Dingoso. Tá, eu vou tentar decorar aqui. O duro que tem essa água aqui, mas tudo bem. Tá, hum, vou colocar... Vermelha nas pontas ou no meio? Acho que eu vou colocar no meio, pera Ó, oh, o, o bom que eu... Eu não sei se vai precisar, Denguzo, mas pega por garantia, tá? Quantas areias? Ah, pega umas... Umas vinte tá bom Umas vinte, beleza Tá, tá, pera aí eu vou tentar... Ai, meu Deus do céu, calma aí que tá... Tem um lugar ali que tá difícil de tirar, Denguzo Bem, vai sobrar mesmo, então eu vou quebrar aqui Pou, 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 pou. Beleza. Uia, que deu certo. Que deu certo. Pera o... aí, deixa eu ver. Ai, ah, isso vai precisar mesmo. O amarelo vai precisar. Calma aí. Que bom que você vai pegar. Ah, coloca aqui agora. Beleza. Calma aí, eu acho que vai ficar mais. Ai, meu Deus, vazou água, vazou água. Calma, calma, calma. Pronto. Hum. É que herói geralmente é coisa colorida, né? Eu acho que assim fica melhor. Calma. Eu tenho aqui 22. 22 o quê? Areia sua? Ah, tá, tá, beleza. Bota pra esquentar então. Que eu acho que eu vou precisar de 8. Eu tô vendo aqui, Denguzo E eu acho que Você não se... disse que era 20? Tanto faz, Dengoso. Coloca aí. É, eu tava vendo aqui, Dengoso. E parece que ia ficar melhor se eu colocasse cada lado de uma cor. Aqui no meio foi de vermelho. Eu poderia colocar. É, é, o outro foi de amarelo. E aqui podia ser azul. E eu tenho lápis azul aqui. Hum, é uma boa ideia. Vou fazer. Hum, boa, o... calma aí que eu tô chegando aí, oh. aí eu vou, eu vou... Sim, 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 o duro que eu não tenho é mais, mais vidro, eu vou precisar do seu vidro, Adengoso. Eu, eu tô chegando, calma aí que eu tô chegando, só quero saber como é que eu escalo esse morro aqui, porque você faz uma casa num lugar muito bom. Tá, tá vendo, não, mas é bom mesmo pra, para não vir zumbi aqui, pra não vir monstro. Ah, entendi, uh. beleza, então, tô chegando, calma aí que eu sou bom, eu sou muito bom no parco de montanha. Ah. Tudo bem, então. Dá pra mim aqui, Dengoso. Aqui, ó. Toma aqui. Quanto você quer, né? É... Tudo, tudo faz. Quanto você conseguiu pegar? 22. Ô, oh, louco, Dengoso. Aí é que é bom, hein, rapaz. É, nossa. Muito, mano. Calma, eu vou colocar isso daqui. Colocar isso daqui. Oh, meu Deus do céu. Isso daqui. Ai, meu Deus do céu. Pera aí. Pronto. Consegui colocar. É porque, Dengoso, eu coloquei algumas coisas pra deixar esquentando aqui, sem querer. Vou deixar isso aqui. aqui. Beleza. Hum, entendi, beleza. Só que aí, o que, que você vai fazer com esse vídeo? Que eu não entendi direitinho. Ué, eu vou tentar tingir eles de azul com esse lápis azul, se eu não me engano, é o corante azul mesmo. E aí sim, eu vou tentar sim. terminar de decorar ali, entendeu? Hum. Ah, você vai fazer. Eu, mas você não vai fazer de amarelo de. Então, só de que aí me, eu vi que me... não, não ficou aquelas coisas, entendeu? Então eu tava pensando em fazer uma modificado e ficar vermelho, amarelo e azul. Ia ficar... Mas eu acho que ficou legal, mas é, tem até uns azulzinhos aqui, tem um peixe, isso aqui é um peixe? Ah, não Não, isso daqui é coisa de dinossauro, Denguzo, inclusive Ah, parecia um peixe, se você olhar aqui assim, é. ó, é igual assim um peixe Aqui eu poderia colocar algumas coisas, tipo, no caso eu poderia fazer, eu tive uma ideia, gente, que tal eu tirar esses baús daqui e tipo assim, fazer um corredor que tem água em volta e aí fazer a sala de herói Hum, gostei, gostei Hum, boa, boa Ia ficar muito bom, ia ficar muito bom Mas, gente, olha só Isso vai ficar no próximo episódio Porque esse episódio aqui já tá meio longo, né? Outro dia eu poderia fazer uma sala de herói Que ia ficar muito legal Mas, pessoal, olha só Caso você tenha gostado desse vídeo, já sabe Deixa aí o seu beijo, no like Compartilha para seus amigos Um grande abraço, valeu, falou E tchau, siga no Twitter